You know what I'm thinking, see it in your eyes. NCT parting ways with bandmate Tael amid scandal. The K-pop group's label SM Entertainment dropping the bombshell news on X Wednesday. The label says that Tael has been accused in a criminal case related to a sexual crime. No other details about the allegation were offered, only that Tael is fully cooperating with the police investigation. Fala com a gente, Gael Sonat. E eu sou a Isa. O que a gente vai fazer aqui hoje? Hoje a gente vai explicar pra vocês o que tá acontecendo na Coreia do Sul. Vocês conseguem imaginar se a gente trouxesse os exemplos que a gente vai citar nesse vídeo, as coisas que estão acontecendo pro Brasil? Tipo, há uns 4 anos atrás a gente descobre um esquema de operações sexuais ilícitas que basicamente tinham usuários na internet fazendo salas abertas no Telegram pra estuprar e divulgar fotos de mulheres diversas em estado de vulnerabilidade, coisas do tipo. As pessoas por trás de tudo isso caem e menos de 4 anos depois a gente tem de novo esse tipo de crime acontecendo, com ainda mais perpetradores e ainda mais vítimas, dessa vez com requinte de crueldade ainda maior. E pra piorar, os perpetradores são mais jovens ainda do que os primeiros grupos. Uhum. Às vezes são adolescentes. E isso tudo rolando, e a gente ainda vendo em paralelo outras notícias que estão saindo na mídia de, tipo, obviamente, mulheres sendo violentadas por seus esposos e sofrendo aí ameaças físicas na rua, e até mesmo no K-pop. A gente tem um dos maiores ídolos aí, de um dos maiores grupos da terceira geração, caindo por causa de escândalos sexuais. O que tá acontecendo na Coreia? Gente, esse é um vídeo que eu acho que, se você tem gatilhos, eu pularia. Não assiste. É, temos muitos outros vídeos aqui pra vocês assistirem. E assim, a gente vai falar um pouco do que tá acontecendo na Coreia essa semana, porque a violência contra mulheres nesse país chegou num nível que as sul-coreanas, que não podem ser adeptas do movimento feminista, estão criando contas no X, o Twitter, pra falar inglês e alcançar mais pessoas aqui no Ocidente, pra gente falar sobre o assunto. Esse assunto é chamado de novo Nth Room. A gente vai explicar pra vocês que é um dos maiores crimes sexuais da história da Ásia. Se a gente tem agora uma parte 2 desse crime. Se tornou notícia agora em portais brasileiros e as coreanas estavam dando retweet agradecendo, por causa que tinha alguém da mídia internacional falando sobre isso. É muito sério o que tá acontecendo. Tá permeando todos os lados dessa sociedade. A gente vai contar tudo pra vocês hoje. Escreve no canal, dá like nesse vídeo, comenta pra esse vídeo chegar em mais pessoas. Sim, vai seguir a gente nas redes sociais pra gente ter um contato mais direto e vamos falar pra vocês o que tá acontecendo. Basicamente, a gente primeiro precisa explicar pra vocês o que foi o primeiro Nth Room lá em 2020. Como a Nath disse, a gente já teve um escândalo igualzinho a esse 4 anos atrás. O que aconteceu? Nós fomos surpreendidos um dia com notícias em 2020 de que um grupo no Telegram tinha sido descoberto e que nesse grupo vários homens se mandavam vídeos, fotos íntimas de mulheres tiradas principalmente sem o consentimento delas. Vídeos de estupros, vídeos e fotos tirados escondidos, com câmeras escondidas tipo Mocha, sabe? Que a gente já explicou aqui no caso da Burning Sun, que é um crime que tem nome na Coreia do Sul, de tanto que eles sofrem com isso lá. E foi um crime, gente, que chocou o país, deixou todo mundo assim surpreso. As pessoas por trás desse crime chegaram a cair, de fato, pegaram extensas penas. Só que o caso ao longo dos meses foi perdendo um pouco da atração, porque tinha muitas pessoas nesses grupos, gente. Muitas pessoas. E várias dessas pessoas não foram nem conhecidas. A gente não sabe quem é. É, são usuários, poderiam ser eu e você. Quantos anônimos grupos de Telegram que a gente faz parte? A gente entra num grupo de Telegram pra ler um livro, a gente entra num grupo de Telegram pra ver uma série, uhum, pra ver um drama. Se fosse um grupo que tivesse aí, tipo assim, sendo divulgados imagens e listas ou coisas criminosas, provavelmente quem cairia seriam mais os moderadores do grupo, os criadores, idealizadores por trás do grupo. Mas nós que poderíamos estar lá cometendo os mesmos crimes, talvez não seríamos punidos, como não foram, porque primeiro eram milhares de homens, e crimes cibernéticos ainda são um território muito não explorado no direito entre investigações policiais, porque é muito difícil de você de fato chegar na raiz do problema, quem que é a pessoa por trás, porque nós estamos escondidos atrás do anonimato, então é, exato, muito complicado, né, navegar. Então realmente na hora das investigações, quando eles foram investigar esses casos na Coreia, rastrear quem eram as pessoas que estavam ali naqueles grupos era muito difícil. Então muitas pessoas, gente, a grandíssima maioria não foi identificada, não foi punida, e o caso acabou ficando por isso mesmo. Chocou o mundo, chocou a Coreia, mas as autoridades não conseguiram fazer muita coisa quanto a isso. Agora tá rolando um novo exposed na Coreia. O que tá acontecendo é que algumas meninas começaram a notar, principalmente em universidades e escolas, que os meninos estavam cada vez mais agressivos, os meninos estavam tirando foto delas, conversando bastante em grupos, tava correndo na boca miúda que algo
parecido com o Enthroom pudesse estar acontecendo novamente. E como a Isadora explicou, o crime de Mocha, o crime de Mocha, é tão popular que é tipo igual quando a gente desenvolveu e homologou aqui o feminicídio, a lei de feminicídio, porque muitas mulheres morriam por causa dos seus parceiros íntimos e coisas do tipo, por serem mulheres. Lá, o crime de Mocha é isso, é muito comum mulheres serem filmadas sem o consentimento delas, aviltadas e coisas do tipo. Então as meninas começaram a ficar em alerta, se disfarçaram algumas das primeiras whistleblowers, né, das primeiras tocadoras de apito, que é o que chamam nos Estados Unidos, as pessoas que primeiro chegam a detectar algo errado e falar sobre. Elas entraram nesses grupos de Telegram e descobriram que pra entrar tem toda uma ciência, né, por trás. É. Tem todo um pré-requisito. Você precisa, tipo assim, conquistar a sua entrada. Você tem que chegar lá com conteúdo de outras mulheres. Você precisa ter uma foto, um vídeo de alguma pessoa conhecida sua, entendeu? De uma irmã, de uma mãe, de uma tia, de uma colega de escola. Você tem que ter uma foto de alguém pra poder você entrar nesse grupo. Tipo, você, pra você ser meio que considerado confiável pra entrar no grupo, entendeu? Então, se eu sou um pervertido predador sexual, eu não posso simplesmente entrar no grupo pra ver outras meninas, porque eu tenho que colocar pele no jogo também. Então, eu avilto outra mulher da minha vida, tiro fotos ou imagens ou vídeos não consensuais dela, ou até mesmo a estupro, porque tem isso também, né? E aí eu mando, tipo assim, né, evidências do meu crime pra poder ser aceito nessa comunidade do Telegram, que já contava com mais de 200 mil usuários. Deixa essa informação cair pra você. 200 mil usuários. Todos esses 200 mil tiveram que cumprir os mesmos requisitos pra entrar. Imagina quantas mulheres só no processo de entrar no grupo foram aviltadas. Mais de 200 mil, né? E aí, trocando mensagem o tempo todo, e como é que eles alimentavam o grupo? Alimentavam o grupo tirando foto das meninas na escola, tirando foto das meninas na faculdade, das irmãs, da mãe, da tia. Às vezes, gente, tipo assim, os crimes eles iam pra um passo além. Eles davam pras pessoas, tipo assim, remédios pra pessoa dormir. Então eles também organizavam, tipo assim, festas de... Eles também organizavam como os meninos iriam conseguir colocar a mão nesses remédios pra colocar as vítimas desacordadas. Pra drogar as mulheres mesmo, pra eles poderem fazer os seus vídeos, aviltando essas mulheres sem que elas percebessem, cometendo crimes e mandando, sim, entendeu? Colocando gás no grupo. Grupo que não morre quando algumas das meninas, as primeiras whistleblowers, foram tentar avisar, alertar a polícia. Como vocês que provavelmente assistem o canal São Dorameiro sabem que a polícia da Coreia são as pessoas mais incompetentes, é a força mais incompetente do mundo, na minha opinião. Eles são extremamente machistas, eles são extremamente misóginos e eles não acreditaram nas meninas, porque como a gente falou, além da incompetência que a gente já vê naturalmente na polícia e na força coreana, também tem isso, os crimes cibernéticos serem mais complicados de você conseguir craquear, chegar na raiz do problema, da solução. As meninas não conseguiram provar o suficiente, porque muitos dos detetives descreditavam, não queriam perseguir esse caso, não vinham evidência o suficiente pra fazer disso um alarde. Então a mídia, a grande mídia, mal está noticiando isso. E quem está vindo falar, em grande maioria, são estudantes universitárias que estão sendo violentadas por esses homens, e também estudantes de ensino médio que estão sendo violentadas por esses meninos. Ela fala, cara, essa foto é minha. Eles estão tirando foto de mim quando eu tô na sala da minha saia. Eles estão subindo minha saia, tirando uma foto. Eles estão me assediando moralmente pra conseguir coisas. Eles fizeram isso com uma amiga minha, eles fizeram isso com uma prima. E ninguém tá dando ouvido pra essas meninas. Tipo, literalmente, eles pegaram um mapa das escolas em Seul e na Coreia do Sul, e eles colocaram pinzinho em todas as escolas e faculdades que estão envolvidas nisso. As mulheres na internet que estão fazendo todo o trabalho de divulgar essas informações, de fazer com que as pessoas vejam o que está acontecendo, tudo que está errado, divulgando prints, divulgando coisas, são as próprias mulheres que estão fazendo isso, porque a polícia não quis ouvi-las. E como a Nath disse, nesse caso a gente tem um outro requinte de crueldade, tá, gente? Porque nós estamos, querendo ou não, 4 anos à frente. Nós estamos mais avançados tecnologicamente, e durante esse tempo a gente encontrou uma outra preocupação na internet, que é a inteligência artificial. A gente sabe que a gente tem várias inteligências artificiais hoje em dia que podem criar tudo, absolutamente tudo que você quiser. É só você descrever e a inteligência artificial te entrega. Então o que eles estão fazendo, gente? Não só eles estão aviltando as mulheres, mas eles estão pegando fotos das mulheres e criando deepfakes. O que é isso? Vídeos e fotos falsos, né, de inteligência artificial, só que das mulheres sem roupa, só que das mulheres em situação comprometedora. E eles estão fazendo isso com diversas meninas, inclusive com idols de K-pop, tá? Então, assim, é isso. É você saber que tem deepfake seu, sendo que você é uma das cantoras mais populares do seu país. E você não pode fazer nada. Porque, assim, algumas das meninas que tinham muita evidência conseguiram entrar em contato com a JTBC, que é um dos maiores canais da Coreia. Eles chegaram a trocar mensagens com essas meninas e descreditaram, falaram, ah, não sei se tem história aí não. Mas foram eles que colocaram um vídeo falso do membro do BTS, o Yoongi, supostamente embriagado, voltando de patinete elétrico pra casa. Quer andar de patinete
patinete elétrico 500 metros, bêbado é muito pior. Muito pior. Não é muito pior, né, gente? Sendo que a filmagem nem era ele. Nem era ele. Eles confiaram na fake news. Mas uma história verdadeira, meninas falando sobre... Várias testemunhas e vários prints e várias coisas, eles não acharam interessante. Não acharam tão interessante. O produtor assim, virou e falou assim... Ah, não sei se tem história aí. E o pior é que agora, gente, quando esse caso tá tomando repercussão por causa das mulheres que estão vindo à tona pra contar essas histórias, os homens nos grupos, eles estão corajosos, tá? Eles não estão nem aí. Não estão deitando. Estão falando que eles estão no direito deles ainda, tá? Uh-huh. Eles estão falando, não vamos cair. Ah, vocês vão cair. Vamos desistir só por causa de uma noticiazinha que tá saindo por aí. Não, a gente tá no nosso direito. São homens que estão lutando, gente. Os homens desse grupo, eles já falaram que eles estão lutando pelas mulheres serem obrigadas a alistar no exército também. E só serem liberadas desse alistamento, elas estiverem grávidas, pra ver se assim eles conseguem aumentar a natalidade do país, porque a natalidade do país, a gente, tá diminuindo, assim, bizarramente a taxa, porque as mulheres estão se recusando a se relacionar com homens, até que isso se resolva. Basicamente, em 300 anos, se continuar com essa taxa de natalidade, não haverá mais coreanos nascendo. Uhum. Isso é preocupante demais, é o movimento 4B, mas é um movimento que as mulheres estão tendo que tomar pra poder se proteger e proteger todas as mulheres do país, dos homens e dos perpetradores sexuais que estão... Gente, só nesse grupo tinham 200 mil, mais de 200 mil homens! E assim, eles são pessoas extremamente antifeministas na Coreia, machistas, misóginos, as gerações antigas também perpetuam esses comportamentos. Uhum, os meninos novos, eles se sentem no direito de exigirem coisas que são extremamente datadas para as mulheres, de não respeitar as mulheres. E se uma mulher se levanta como uma feminista, como uma pessoa que acredita nos direitos iguais dos gêneros, ela pode até apanhar na rua. Por isso que o movimento 4B aconteceu. Parece que aparentemente todas as quatro palavras pra, tipo assim, sexo, beijo, namoro, casamento e tal, tudo começa com B lá na Coreia. Então o movimento 4B é isso, tipo, elas estão se recusando a sair com homens para sempre. Não é que, tipo assim, elas estão vendo celibato, elas não andam mais procurando homens, elas não se relacionam com eles, elas vivem em comunidade, elas fazem só o que elas fazem. E é isso, como já é uma sociedade mais naturalmente fechada, um pouco mais privada e um pouco menos liberta sexualmente, tá sendo mais fácil pras mulheres. Então os homens estão ficando o quê? Sem nenhuma mulher que tá afim de sair com eles. E quem que tá satisfazendo muito dos homens atualmente? Meninas estrangeiras que se apaixonam pelo K-pop e pelos dramas, que ficam lá procurando uma pá. Então assim, esse recado agora vai pra muito pra vocês. Cuidado, parem de ficar fantasiando. Aquelas coisas que a gente vê em dorama não são reais. Os personagens de drama não existem. São homens criados por roteiristas, na maioria das vezes, mulheres. Eles não existem. Eles não existem. Eles não são assim. Eles não são assim. Os coreanos não são assim. Pensem em protagonistas de filme e novela brasileiro. Essas pessoas são Essas assim, Essas pessoas são assim? Os homens brasileiros? Os homens que você se relaciona são como os protagonistas da Malhação? Não, né? Não. Não, não são. Não são. Até onde eu sei, não são. Ai, mas fala em cima, não é legal, meu filho. Eu já não morei em coreano. Gente, pelo amor de Deus. É óbvio que a gente não tá falando que de 40 milhões de pessoas, e provavelmente 20 desses milhões lá de coreanos são homens, todos são estupradores em potencial, porque senão nenhuma mulher estaria viva. Pelo amor de Deus, gente. Vamos ao senso. Vamos tirar as amarras 5 segundinhos? Abre o Você não precisa, você não é uma mulher que precisa ficar defendendo macho que você não conhece aqui. Fica calma. Tranquila, gente. Calma. Trai as garras. E vamos A gente ouvir. Não tá falando mal do seu fave, ou do seu filho imaginário, ou do seu namorado do Mif. A gente calma. Tá só falando que se você ficar na sua cabeça que um protagonista de drama existe, gente, a gente viu muitos casos de mulheres estrangeiras que vão pra Coreia achando que elas vão viver um drama e elas vivem um filme de terror. Muitas histórias. Então a gente tá falando isso pra você que assiste o nosso canal, se precaver mentalmente mesmo, pra você se proteger dessa situação. Ah, mas quer dizer então antes que eu não posso mais ver drama, que eu não posso mais gostar de K-pop? Não. Não é isso que a gente tá dizendo. O que a gente tá falando é que você tem que gostar dessas coisas de forma racional. Uhum. De forma inteligente. É um entretenimento, é muito gostoso. É, se você gosta desses grupos, o NCT, que a gente vai falar agora a seguir, vai vir agora uma das subunidades do grupo, porque é um grupo que tem muitos membros, e subunidades que dividem esses membros, tá vindo agora fazer um show terça-feira. Se você gosta do grupo, mesmo com tudo que tá acontecendo agora na lore do grupo que a gente vai explicar, você pode ir, vai, mas não coloque a sua felicidade nas mãos de desconhecidos. Porque você tem que sempre que se lembrar disso. Você se aproximou desse artista por causa da arte que ele produz, e você, querendo ou não, acabou criando um carinho por aquela imagem pública que ele tem, porque você não conhece quem ele é pessoalmente. Se limite aí, não crie um apego emocional ao artista. Qualquer um, gente, seja coreano ou não, a gente tá falando qualquer artista aqui. Não crie um apego emocional a pessoas que você não conhece. Por pessoas que você não conhece, qualquer pessoa. Ai, mas ele ama, ele diz que
que ama o fandom. Todo artista ama o fandom. O fandom é uma ideia coletiva. É uma coisa que faz bem. Igual a gente fala que os Natizers são o nosso fandom. Apesar que a gente não tem fã, a gente não é famoso, né, minha gente? Vocês são nossos amigos e inscritos do nosso canal. Mas enfim, a gente ama vocês. Mas provavelmente, sei lá, você que tá aí do outro lado, Gabriel, Mariana, a gente não te conhece. Se a gente estiver na rua, a gente não vai saber quem você é, entendeu? E você também não sabe quem nós somos. Você conhece uma ideia da Natália, uma ideia da Isadora aqui no YouTube, você entende? E o mesmo vale pra essas pessoas que a gente admira de longe. A gente pode achar eles grandes cantores, grandes artistas e tal, mas você não conhece essa pessoa. Você pode até acreditar que eles são pessoas boas mesmo, porque é isso que eles mostram pra gente. Até porque a gente não tem que ficar viver a nossa vida também achando que toda pessoa que vai entrar na nossa vida é uma pessoa ruim, porque senão isso não é jeito de viver, isso aí não tem paz. Pelo amor de Deus. A gente tem que ter paz, a gente tem que viver uma vida de prosperidade e harmonia. Exato. Conosco. Se você mesmo não acha que aquela pessoa é uma pessoa boa, você não vai nem estanear ela, você não vai nem ser fã dessa pessoa. Óbvio que nós somos fãs de pessoas que nós acreditamos que são boas. Mas a gente tá falando exatamente, tipo, coloque isso na caixinha que ela tem que estar, a caixinha do entretenimento, a caixinha da distração. Não coloque isso na caixinha da minha única fonte de alegria, felicidade e dependência emocional. Pode acontecer com você o que tá acontecendo com milhares de fãs do Taeyo. Quem que é o Taeyo? Gente, o Taeyo, ele é o membro mais velho do NCT, que é um grupo que tem, tipo assim, 25 membros, várias subunidades. A gente tem um guide explicando, porque é um grupo que realmente é um pouco mais difícil de você entender e entrar pra lore do grupo. Eles debutaram em 2016 através da SM Entertainment e ele fazia parte da lineup original. Na verdade, o primeiro single do NCT tá lá o Taeyo, entendeu? Exatamente. Ele era main vocal do grupo, assim. O membro mais velho. O membro mais velho. Todos conhecíamos. Nasceu em 94. Como um grande paizão. Inclusive, nós fomos no show do NCT 127 aqui ano passado. E as interações com o Taeyo, principalmente com a plateia brasileira, foram, na minha opinião, uma das melhores do show. Sim, foi algo que a gente saiu até, tipo, meu Deus, um dos maiores destaques pra gente foi o Taeyo, porque ele tem carisma natural bizarro, assim. Ele interagiu muito com as pessoas, ele muito jeito com o palco e com o público. E nós, por sermos também mais velhos, a gente tinha um carinho muito especial pelo Taeyo. A gente tá contando aqui a nossa experiência pra você também não achar que a gente tá vindo de um lugar de fora. Não, a gente tá falando de dentro mesmo. Nós tínhamos um carinho muito especial pelo Taeyo, por ele ser o membro mais velho, ele ter a idade mais próxima da nossa. E a gente já ficar, tipo assim, nossa, que legal, cara. Ele chegou lá, ele é muito talentoso, ele é muito querido. Ele parecia um grande paizão pros meninos do NCT mesmo. Até que ontem a gente acordou com uma notícia às 7 horas da manhã de que a SM estava desligando ele do grupo porque estava sendo investigado por um crime sexual. Não detalharam qual era. Por ele estar cooperando com a polícia, ele seria desligado do NCT imediatamente. E ficamos nos perguntando, assim, desde quando essas investigações estavam acontecendo? Que crimes são esses? Quem eram as vítimas? E por quê? Porque, assim, desde o ano passado, o Taeyo já estava nessa coisa que todo idol que tá chegando perto dos 30 anos tem que ver, que é o exército. Quanto que ele vai se alistar, quanto que não vai. Até que ele sofreu uma lesão no final do ano e ele teve que se ausentar de alguns comebacks. Ele participava ainda vocalmente, até porque ele é um main vocal, aparecia nos clipes, mas ele não tava fazendo mais nenhuma apresentação com os meninos em palco, dançando, até porque o corpo dele tava debilitado. E aí, esse último comeback do NCT 127, uma das subunidades principais do NCT, que foi o Walk, ele também fez parte. Ele tocou a demo, ele participou do clipe, mas de novo, ainda continuava lesionado, ainda não tava dançando tanto, ainda não tava fazendo parte da coreografia, nem fazendo parte das promoções, se bem que no TikTok ele aparecia algumas vezes participando das promoções com os meninos, só não em stages. Então isso veio como um choque pra todo mundo, porque o NCT agora fez o quê? 8 anos de debut, porque eles debutaram em 2016, tem quase 10 anos que eles estão no mercado, eles são um grupo sênior da terceira geração, e ele participou do fansign, ele participou do fan meeting, e tem 2 semanas isso, e a galera ficou tipo, o quê? Se ele tá sendo investigado a ponto de ser desligado sem a gente nem saber que um problema tava acontecendo, é porque é tão grave, por que você tá deixando ele zanzando por aí nas coisas do grupo, nas promoções, nas músicas, nos clipes, nos van meetings? Tipo, por que que isso tá acontecendo? E depois saiu várias notícias, tipo assim, não sabemos ainda o que que foi que aconteceu. O que que ele fez, quem que era vítima, coisas do tipo. Saberemos no futuro, ainda não sabemos, a gente não quer ficar aqui no vídeo com caráter especulativo, ai que não sei o que, não sei o que, a gente quer falar, tipo assim, coisas realmente... Que já saíram. Que já saíram, coisas que foram confirmadas, até pra preservar, principalmente a vítima, tá, gente? A gente tá pensando muito na vítima dessa situação, pra gente não ficar também espalhando coisas que não são a verdade. Mas saiu várias notícias falando que esse caso tá sendo investigado desde junho. Isso foi uma coisa que caiu um pouco errado pras pessoas, porque a gente ficou, tipo assim, esse comeback foi depois. Por que que eles permitiram que ele continuasse promovendo com o grupo, participasse ali com a voz, né, dele no grupo, sendo que ele estava sendo investigado? Aí, pouco tempo depois também, veio a própria SM pra poder dizer que eles ficaram sabendo do que estava acontecendo agora no meio de agosto. Então, tem só 2 semanas que eles estavam sabendo disso e o
consign, o meeting de 8 anos do grupo e também o comeback aconteceu um pouco antes. Exatamente. Fica uma dúvida na cabeça de todo mundo de quanto eles sabiam, se eles estão falando a verdade, do quanto os membros sabiam, mas agora é tudo caráter especulativo. A única coisa que a gente já sabe são os reportes que a polícia já estão liberando pra gente, porque obviamente ele tá sendo investigado desde junho e correndo em segredo de justiça. O que a gente já sabe é que não se tratava de nenhum homem, ou seja, é sim uma vítima mulher, e que ela não era menor de idade. Só que obviamente tem vários whistleblowers, supostas whistleblowers, saindo aí, tudo quanto é buraco no Twitter pra falar algumas coisas. Pra falar que era uma menina que hoje tem 18 anos e que ele assedia moralmente desde os 12, assedia sexualmente, não sabemos até que ponto ele fez alguma coisa com a pessoa ou não, mas que já ameaçou ela, que se ela largasse dele, ele faria alguma coisa contra a mãe dela, que aparentemente era doente. Já saiu outro exposed também no Twitter de uma pessoa coreana contando que isso e isso dele, que ele assediava ela, que ele estuprava ela, que não sei o que. A gente não sabe o que de fato aconteceu, então a gente também não quer ficar dando voz a toda thread que saiu do Twitter já explicitando o que, que a QTU fez. Uhum. A gente só sabe que a SM só expulsa pessoas quando elas ou processam a SM em busca de melhores oportunidades de trabalho, né? Direitos trabalhistas, basicamente. Porque é uma empresa extremamente sanguinária, ou se eles cometem crimes muito hediondos, porque isso não é a forma que a SM geralmente opera. Geralmente eles trabalham com hiatos. É isso que acontece. No próprio NCT, a gente teve esse caso há anos atrás com o Lucas, a gente cobriu o caso do Lucas inteiro aqui também no canal, que ele teve um escândalo lá na China e ele foi afastado do grupo por 2 anos quase. Ele depois foi desligado do grupo, mas ele nem saiu da SM, redebutou como artista solo. Tá acontecendo agora com o Sun Kang do Rise, ele também se envolveu em algumas polêmicas, não tão nem de longe graves igual o Taehyung, mas enfim, uma coisa ali que manchou o nome dele perante o fandom do Rise, que era um fandom novo e tal. Ele também foi afastado, não sabemos se ele vai ser desligado eventualmente, mas ele está em atos. Já aconteceu isso com outros membros também de gerações passadas, tipo o Kang In do Super Junior, passou por várias coisas, como tipo dirigir bêbado, altercações físicas em bar, mas ele ficou afastado antes de ser desligado do Super Junior durante anos. Aconteceu a mesma coisa com o Neil do Shinee, que é o líder do Shinee, que também foi acusado aí de ter, tipo assim, assediado sexualmente uma menina num bar, supostamente, tipo, agredido ela, enfim, altercações físicas. Puxaram a filmagem do CCTV do bar, descobrindo que não era bem assim o que a vítima tava falando, era mentira, ele foi inocentado. Mas você entende que nunca houve de você não saber de uma história e depois ser desligado. Não existe isso, tipo, então a gente se pergunta o que, que a SM descobriu, tipo, até onde as investigações já foram, o que, que eles têm, quais são as provas pra SM de cara já desligá-lo do grupo, sem a gente nem saber, tipo, a notícia do crime não tinha nem saído pra gente ainda. E a gente só acordou com a notícia que ele tinha sido expulso, foi tipo... E geralmente a SM não faz isso, a SM espera as investigações, se ela nem esperou, porque o caso é gravíssimo, gente. Esse que é o nosso ponto, porque... Todos esses escândalos poderiam ser vistos como graves, mas a SM esperou. E a história também aconteceu antes mesmo da SM entrar, fazer parte da investigação e tal. A SM ficou sabendo o que que era, já ficou sabendo que ele tava sendo investigado, se a versão da SM é verdade, realmente, se eles só estão sabendo há 2 semanas. Se ele tava sendo investigado desde junho, julho, agosto, já tem quase 4 meses que isso pode estar rolando. Então é uma coisa que ele já deve estar mais avançado nas investigações, e por isso que a SM assustou. E logo depois os meninos do NCT já reagiram rapidamente. Todos eles, principalmente da subunidade 127, já pararam de seguir o Taehyung no Instagram. O Taehyung, que tá no exército, que é o líder dessa subunidade, apagou fotos que o Taehyung fazia parte no feed dele. E realmente, tipo, se você for descer o feed do NCT, gente, não existe traços do Taehyung mais. Apagaram tudo, tudo que o Taehyung já fez, de challenge, de foto, de tudo, não existe. Se você olhar o Instagram do NCT 127 hoje, parece que ele nunca existiu. Nunca existe, nunca houve um membro chamado Taehyung, entendeu? Sendo que ele era, tipo assim, o main vocalist. Ele era o vocalista principal. E muita gente, né, que é fã, obviamente, ficou surpresa com tudo que aconteceu. Por isso que a gente fala aqui, a gente pede encarecidamente pra vocês que estão aqui assistindo o canal, que são K-popers, não depositem toda a sua fonte de alegria e felicidade em um idol ou um grupo. Nós não conhecemos essas pessoas. A gente acredita que eles são pessoas boas, mas eles podem não ser, a gente não sabe. E a gente já viu ao longo da história, principalmente no K-pop, muitos dos faves que eram absolutos, que nunca pareciam cair, se revelarem serem pessoas abomináveis. Ai, mas eu conheço ele há 10 anos, ele nunca fez nada. O Sungri também era conhecido há 10 anos, o JJY também era conhecido há 10 anos. Adivinha só, o Taehyung também. Pega esses o grupos testemunho que a gente conhece há muito tempo podem ser. O Chris Wu, ele tinha 12 anos que ele tinha debutado já. Gente, a gente coloca o nosso testemunho que a gente tá no K-pop há quase 10 anos. E a gente já viu muitos casos de pessoas que têm anos e anos e anos e anos e anos e anos de carreira cair por coisas assim que a gente falou, meu Deus do céu. Então a gente já passou por isso algumas vezes. Porque a gente é multifandom, então a gente é fã de vários grupos. A gente já passou isso. A gente passou isso com o Sungri, a gente passou isso com o Chris Wu, a gente passou isso com vários. Então escuta o que a gente tá dizendo. Compartimentalizem a sua forma de ser fã. Coloca as coisas nas caixinhas certas. Não dependa emocionalmente de nenhum grupo. Nenhum. Não importa se é seu grupo fave. Não deposite toda a sua felicidade neles. Seja feliz, seja do fandom, ame, mas não dependa emocionalmente deles. Então é isso, gente. Se inscreva no canal, like nesse vídeo, comenta, vai seguir a gente nas redes sociais, o tudo sempre. Tudo sempre. Um beijo. Tchau.